Caros amigos do Sagrado Coração de Jesus, louvado seja nosso Jesus Cristo. Este vídeo de hoje é destinado a todos aqueles que não querem ir para o inferno. Esse é o tema de hoje. É assim que eu resumo a devoção da Divina Misericórdia, cuja festa será no próximo dia 19 de abril. E eu então quero que vocês entrem nesse mistério, porque é um mistério da misericórdia de nosso Jesus Cristo. Meu nome é Atílio Faoro, eu estou gravando como coordenador de comunicação este vídeo para a Associação dos Devotos do Sagrado Coração de Jesus. E eu lhe convido, desde logo, faça parte daqueles que ficam sob a proteção do Sagrado Coração de Jesus. Além de você poder fazer parte das famílias protegidas do Sagrado Coração de Jesus, do grupo de famílias do Sagrado Coração de Jesus, pelo 0800-608-6247, você pode também incluir seu nome na Missa da Divina Misericórdia, que a Dona Elza, a vice-presidente da nossa associação, ela mandou preparar, organizar para o dia 19, festa da Divina Misericórdia. Então, vamos ao tema e não esqueça também de dar o seu like e, por favor, compartilhe o vídeo para que muita gente conheça isso que eu chamo o mistério da Divina Misericórdia, da devoção da Divina Misericórdia, feito especialmente para aqueles que não querem ir para o inferno. Eu vou explicar isso agora. Então, o que é a devoção ao Sagrado Coração, perdão, à Divina Misericórdia? É uma nova tentativa do Sagrado Coração de Jesus de tocar as almas difíceis, as almas duras, empedernidas do nosso tempo. É curioso que Nosso Senhor não desiste das almas, não desiste da salvação. Então, ele apareceu a uma irmã religiosa, cuja fotografia está aparecendo aqui agora, a irmã Faustina Kowalska. Kowalska é polonesa e ela recebeu revelações desde 1931 do Sagrado Coração de Jesus, mas conhecidos como de Jesus da Divina Misericórdia. E ela redigiu ela anotou todas as revelações que ela recebeu. E nessas revelações, foi feita depois um diário. Então existe o diário da Divina Misericórdia da irmã Santa Faustina Kowalska. Então, esse diário contém, para que você saiba, contém 1.838 números. Nesses números, cada um tem comentários de Nosso Senhor Jesus Cristo. Eu vou ler alguns para vocês verem a importância que se deve dar a essa devoção. Que toda a humanidade conheça a minha insondável misericórdia. Este é o sinal para os últimos tempos. Depois dele virá o dia da justiça. É muito curioso isto. Existe um sinal agora, nesse tempo que estamos vivendo, que é chamado aqui os últimos tempos. Depois virá o dia da justiça. O dia da justiça é o que? O dia do juízo final? Então, esta é uma devoção para os últimos tempos, para esses tempos que nos antecedem ao castigo final, ao julgamento final. Segundo pensamento, tirado, isso aqui é diário 848, número 848. Outro pensamento, quem não quiser passar pela porta da misericórdia, terá que passar pela porta da minha justiça. Ah, meu Deus,
Diário 1146. O que é que você prefere, passar pela misericórdia ou passar pela justiça? Veja que existe muito amor nessa declaração de nosso Senhor Jesus Cristo, mas existe também um desejo de que nós nos convertamos e deixemos de ser pecadores e aceitemos a misericórdia de Deus. Por que que a gente peca? E aqui entra um mistério, que também é um mistério do pecado. Quanta gente peca? E de onde que vem o pecado? O pecado, e sobretudo esse tipo de pecado, que é muito curioso, que é o pecado repetido. Se a gente se confessa, depois volta a se confessar e comete os mesmos pecados. Por que que nós cometemos os mesmos pecados? Porque nós não temos suficientemente em vista a misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo. E por que que não temos em vista a misericórdia de nosso Jesus Cristo? Porque nós não meditamos na paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, o que Ele sofreu por nós. Cada pecado foi um pedaço de carne arrancado do corpo de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, quando eu estou a cometer um pecado e a minha consciência diz, atenção, cuidado, você pode cometer um pecado aqui, aquilo significa que você está decidindo entre pegar um látigo e arrancar um pedaço da carne do nosso Jesus Cristo ou não. Isso eu estou dizendo não é uma metáfora, é a própria irmã Faustina, que teve uma visão na capela, onde ela viu o nosso Senhor flagelado diante dela. E sabe quem é que estava com o látigo na mão? Uma irmã do convento, uma freira que estava no convento com ela. Então, por quê? Porque ela fazia comunhões sacrílegas. E ela então teve a revelação que quem estava flagelando o nosso Senhor Jesus Cristo não eram os algozes do tempo de Cristo, era aquela irmã, e ela viu a irmã com um chicote na mão, flagelando o nosso Senhor. Então vejam essa divina misericórdia, o que que é? É uma noção da misericórdia e do desejo de nosso Senhor Jesus Cristo em nos salvar. Terceiro pensamento que eu registrei aqui do diário. Estou lhes dando a última tábua de salvação. Eu sublinho esta palavra, essas palavras, última tábua de salvação, isto é, a festa da minha misericórdia. Se não venerarem a minha misericórdia, perecerão por toda a eternidade. Diário 965. Outro pensamento do diário. Minha filha, escreve que quanto maior a miséria da alma, tanto mais direito tem a minha misericórdia. Diário 1182. Vejam aqui a lógica que está presente, a lógica católica, a lógica de amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Quanto maior a miséria da alma, tanto mais direito tem a minha misericórdia. Isso aqui é exatamente nosso Senhor Jesus Cristo. Nosso Senhor Jesus Cristo é assim. Ele é a misericórdia. Quando Ele aceitou na cruz sofrer por nós, Ele fez esse sacrifício já fez esse sacrifício para salvar todas as almas, salvar a minha alma, salvar a sua alma, salvar todas as almas. E esta aqui é a frase que está dito. É preciso entender a misericórdia de nosso Senhor. Outra frase, quem confia na minha misericórdia, eu noto a palavra confia, quer dizer, nós temos que confiar, mostrar um amor desinteressado a nosso Senhor Jesus Cristo, não perecerá, porque todas as suas causas são minhas, e os seus inimigos destroçados aos pés do meu escabelo. Veja que coisa bonita, nosso Senhor Jesus Cristo, Deus, os meus inimigos serão destroçados, quer dizer, quanta gente cai em pecado por causa da ação do demônio. O demônio está aqui presente. Nosso Senhor Jesus Cristo diz, eles serão destroçados, os meus inimigos serão destroçados. Outro pensamento que leva a gente a se comover.
não posso castigar, porque o maior dos pecadores, se ele recorre à minha compaixão, mas justifico na minha insondável e inescrutável misericórdia. Quer dizer, aqueles que são os piores, pecadores empedernidos, como nós vamos ver daqui a pouco, pecadores empedernidos, essa mensagem é para você. Pecadores que caem sempre, fracos, esta mensagem é para você. Recorra à misericórdia, que eu não posso castigar você. E termina com esta: a alma fraca, pecadora, não tenha medo de se aproximar de mim. Eu não sei o que mais nosso Jesus Cristo pode fazer por nós. Quer dizer, aí a pergunta fica: alguém vai para o inferno? Vai, mas vai porque quer. Não é porque nosso Jesus Cristo quis. Nosso Jesus Cristo está aí passando os nossos olhos, flagelado, carregando a sua cruz para nos salvar. E nós não acreditamos na misericórdia dele. Realmente, o mistério do pecado é muito difícil de entender. Eu quero me dedicar hoje, depois dessas breves palavras sobre a essência da vocação, perdão, da devoção da Divina Misericórdia, eu quero me dedicar hoje a falar do terço da Divina Misericórdia. Quer dizer, entre as devoções que a Divina Misericórdia, Nosso Senhor deixou para a irmã Faustina, está o terço. Então, eu quero que você, além da missa, eu lembro bem, você pode encomendar sua missa, ponha seu nome na missa, basta pôr seu nome na missa da Divina Misericórdia, para que a misericórdia de Deus desça sobre você. Isto é uma devoção especialmente para esses dias difíceis que estamos vivendo e que, infelizmente, por razões diversas, como você sabe, o mundo vai cada vez pior. Vai cada vez pior no caos, no aumento dos demônios. Os demônios estão cada vez mais presentes, né, nos ares, nas famílias, nas almas, na sociedade, nos pecados coletivos que estão sendo cometidos um atrás do outro. Nunca se cometeu tantos pecados, missas que não existem mais, nunca na história da cristandade houve tão pouca missa. Então eu recomendo, aproveite, coloque seu nome numa missa. Aqui está, basta você chamar o 0800-608-6247 e você diz: eu quero pôr meu nome na missa, missa da Divina Misericórdia. É apenas isso, já você está sob a proteção do Sagrado, da Divina Misericórdia. Agora, nessa parte do vídeo eu quero falar sobre o terço. Então, existe uma devoção criada e sugerida por Nosso Senhor, indicada à irmã Faustina, sobre o terço. O terço se chama Terço da Divina Misericórdia. Eu não preciso fazer elogios desse terço e da necessidade de rezar esse terço. Esse terço, aliás, você pode pedir também pelo 0800-608-6247. Esse terço está... você tem que entrar em contato pelo telefone para saber como receber o terço. Aqui tem uma fotografia do terço, você pode ver como é que o terço se apresenta. É um terço de cristal, muito bonito, que tem a composição idêntica de um terço do rosário comum, mas ele tem a característica de ser um terço da Divina Misericórdia com a medalha da Divina Misericórdia. Então você entra em contato com o 0800-608-6247 e você pergunte como você pode receber o terço. Basta ler esses depoimentos do diário, você sabe já o que é o diário, são palavras de Nosso Senhor, a irmã Faustina. Sobre o terço,
Jesus promete acompanhar aquele que resta este terço com sua benevolência durante toda a vida. Agora vem palavras de Nosso Senhor. As almas que rezarem este terço serão envolvidas pela minha misericórdia durante a sua vida. Diário 754. Outra frase. Oh, que grandes graças concederei às almas que recitarem este terço. As entranhas da minha misericórdia comovem-se por aqueles que recitam este terço. Veja que coisa curiosa. Nosso Senhor diz, as entranhas da minha misericórdia, quer dizer, Nosso Senhor tem algo no fundo, as entranhas é aquilo de mais interno do corpo, comovem-se. Quer dizer, se você quiser comover Nosso Senhor Jesus Cristo nas suas entranhas, reza o terço da Divina Misericórdia. Mas claro, diário 848. Minha filha, exorta as almas a rezar este terço que te dei. Pela recitação deste terço, agrada-me dar tudo o que me peçam, se estiver conforme a sua vontade. Diário 1541-1731. Eu darei tudo. Olha, o tudo aqui, o que me peçam, é a única condição é que se estiver à minha vontade. Quer dizer, Deus não vai dar uma coisa contra a vontade dele, porque ele pode não dar as coisas que a gente pede, uma vez que não estejam em linha a nossa salvação. Isso é um ensinamento da Igreja Católica. Por que que Deus não nos dá tudo aquilo que a gente pede? Porque pode ter coisas que a gente pede e que não estão favoráveis à nossa santificação. Então eu posso pedir dinheiro, eu gostaria de ter muito dinheiro, eu pessoalmente, ser muito rico, ter muito dinheiro, não tenho. Mas se Deus não me deu dinheiro é porque realmente, se eu peço dinheiro e Deus não me dá, é porque realmente não está bem, pode não estar bem para a minha salvação. Outra promessa, Jesus promete particular assistência na hora da morte. Todo aquele que recitar alcançará grande misericórdia na hora da sua morte. O que é a hora mais importante da nossa vida? É a hora da morte. Por isso que nós rezamos, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. E Nosso Senhor Jesus Cristo, para aqueles que rezarem o terço, promete, alcançará grande misericórdia. Outra promessa, paz e conversão. Os sacerdotes que recomendarem aos pecadores como última tábua da salvação, ainda que o pecador seja o mais endurecido, se recitar esse terço uma só vez, atenção, uma só vez, alcançará a graça da minha infinita misericórdia. Diário 687. Quanto aos pecadores empedernidos, quando os pecadores empedernidos o recitarem, encherei de paz as suas almas. Diário 1541. Termina com esta promessa. Defendo toda a alma que recitar esse terço na hora da morte. De novo. Como se fosse a minha própria glória, ou quando outros a recitarem junto a um agonizante, eles conseguirão a mesma indulgência, quer dizer, a minha misericórdia na hora da morte. Misericórdia na hora da morte significa a graça do arrependimento final. Isso em linguagem católica se diz a graça do arrependimento final. Existe uma graça que não sei se vocês conhecem, ouviram falar, é uma graça da contrição final. Deus, na hora da morte, dá uma graça especial para as pessoas que estão morrendo. E essa graça, ele acompanha com esta mensagem do arrependimento e da misericórdia. Quer dizer, a graça da boa morte. Então,
Recomendo muito, você reze este terço, veja as graças que estão atribuídas a quem reza esse terço. Você pode saber como recebê-lo pelo 0800-608-6247. Telefone, pergunte como você pode recebê-lo. Não esqueça também de pedir que seja incluído o seu nome na Missa da Divina Misericórdia, que será no próximo dia 19. Se você é novo no canal, não esqueça de fazer a sua inscrição para que possa receber outras atualizações, outros vídeos e outras novidades que ainda virão. Também dê seu like e compartilhe esse vídeo. Você também pode passar isso às suas redes sociais para que muita gente tenha a oportunidade de conhecer a devoção ao Sagrado Coração de Jesus e a misericórdia dessa devoção maravilhosa que se chama da Divina Misericórdia, pouco conhecida, aliás, no Brasil. Então, que o Sagrado Coração de Jesus ajude você hoje e sempre. Eu termino pedindo que Deus nos ajude nesses dias tormentosos e vamos ter muita confiança, porque sem a confiança nós não chegaremos à vida eterna, junto com Ele. Muito obrigado, até o próximo vídeo.